Porra, é isso aí, satisfação tá com vocês aí, tá ligado? Sacanagem, DJ! Direto no Brasil! Direto no Brasil! Comandão, vai morrer! Vai morrer ou vou matar? Quero ver, eu quero ver! É nessa vibe que eu vou matando esse MC. Ele é muito fraco e nunca te vai conseguir. Porque cê sabe, mano, que eu tô calmo. Tipo, tô na torre, atira dois sniper, eu nunca erro o alvo. Mano, cê sabe que cê tá na minha mira. E quando o Jay ainda atira, ele sempre atira. Tu vai dar pra você porque o Jay sempre atira. Isso daqui é boom bap e ele tá na armadilha. Eu tô na armadilha, não perde a linha. Sinceramente, esse cara manda umas em minha. E agora é perna minha. Ele é sniper, cuzão, a gente mata na faquinha. Tá entendendo, mano? Eu vou atacar enquanto cê tá confiando. A diferença de quem é inteligente. Ele se esconde nas linhas de frente. Mata na faquinha, vai pra casa do caralho. Eu que tô com a faquinha, esse cara é Bolsonaro. E aí? Ele cê tá fudido. Não vai dar pra você, eu vim pra acabar contigo. Ele quer visão. Isso é negativo, acho que peraí, não arrumou motivo. Ei, se eu me lembro bem, você é um fraco. Porque o Bolsonaro ainda tá vivo. Ainda tá vivo, só que você sabe, mano, que teve a revanche. Certamente ainda tá vivo, mas eu sou gangster, eu completo na minha segunda chance. Nem tenho a segunda chance. O Jairo que deve estar de brincadeira. Como ele fala que não tem segunda chance, sendo que você vai ser que tô ali na primeira. Claro que eu acabei, agora eu não espero. É na segunda chance, ganhando de 2-0. Tá fácil, mas aqui cê sabe que é o primeiro. Pra ter CMC hoje nem vai ter terceiro. Espera, calma, eu não espero. Com essa prepotência e arrogância cê perde de 3-0. Ei, deixa eu te explicar. Espero o resultado da batalha acabar. Tá maluco, tio? Foi pesado, hein? E só pode gritar pra um. A gente tem que decidir quem é que foi melhor, né, gente? Quem é que foi melhor? Foi o primeiro round, família. Calma lá. Vamos fazer a votação. Se não, esse menino vai ter campeão, porra. Tá pra doido? Gente decidir então quem levou o primeiro round, barulho pra Jaya! Barulho pra Big Mike! Mais uma vez, Big Mike! Jaya! Jaya, Luke, plateia! Jurados, 3, 2, 1! Jaya, Luke, primeiro round! Quem terminou começa, vai que vai, moleque, de outro! Vem! Esse é o vídeo mais pesado da tribo que incendeia e se mata. Voltando representando, perdi o primeiro round, mas eu vou estar recuperando. Porque isso que o guerreiro de fé faz, persiste. Diferente de você que é fraco, desiste. Ei, esse fato tá na agora e ele nunca vai representar a febre. Ele falou na pé de Bolsonaro, até me lembra aquela surra dele todo do Baweb. Para de Baweb, percebeu que esse cara não é meu parceiro. Esse é o Big Mike, ele é otário, arranca punchline só citando o terceiro. Percebeu como é que eu vou matando? Eu te dei sem chance, mano, isso que é revanche. Percebeu que não vai dar pra você no pronome. Eu sou bem aluno, eu me garanto com meu nome. Você se garante com meu nome, mas meu amigo se orienta. Eu falo de terceiro, mas vou falar das vezes que eu ganhei de você, amigo. Já foram mais de 300. 300 vai tomar no cu. Eu sou 300, mato ele e falo. Tenta fazer
show. Hoje vem a Luke veio pra acabar com o show. Ele fala vai tomar no cu. Sabe por que esse cara é uma piada? Ele ganha de 300, porque você tem exército, mas sozinho não arruma nada. Sozinho não arruma nada. Percebeu que agora esse cara fala terceiro? Quando ele fala que sozinho não arruma nada, pergunta pra plateia quem que ganha o primeiro. Ei, quem que ganha o primeiro? Vai esperar aí que esse resultado é comum. Do jeito que tá vacilando no segundo, eu levo pro terceiro e ganho de 2-1. Toda hora ele muda, mato esse cara, eu percebo que eu já espero. Esse é o Big Mike, ele é hipócrita, ele não tinha dito que ia ganhar de 3-0. Esses moleques, todos eles aqui são campeões, mano.
Batalha do Olimpo também, velho. O bagulho tá minando, velho. E Rio Grande do Sul tá no mapa, tio. O bagulho vai fumegar também, certo? E no entrevista do da aldeia vai ter dois representantes do Rio Grande do Sul nessa porra! Vamos que vamos! Pra votação! Vamos decidir então a final desse desafio foda! Que foi o desafio do Olimpo versus a aldeia. E pra gente decidir o terceiro round dessa final, barulho pra Jaya! Barulho pra Big Mike! Plateia foi Big Mike! Jurados em 3, 2, 1! Big Mike campeão! No último desafio, Big Mike bateu na trave e hoje se consagra campeão! Então muito barulho pro Big Mike! Todo respeito. Rapaziada, satisfação, tá ligado? Quem não me conhece, eu sou o Big Mike, MC lá de São Paulo. Esses daqui são meus amigos, tá ligado, mano? E esse ano a gente vai ficar rico, papai, isso, tá ligado? Mas aí, como, rapaziada? Rapidão, DJ. A gente pode até fazer um freestyle depois, mas ontem de madrugada eu escrevi um bagulho, vocês poderiam me escutar, uma poesia. Já vi o brilho que tem no meu olho. É porque ele veio pra casa uma mala de jeans. Hoje em dia o meu pai acredita em mim. Energia do...